Temporal que caiu em Goiânia provocou um estrago enorme na Marginal Botafogo. Um trecho dela desabou e abriu uma vala gigantesca. E olha que ela foi reformada há pouco tempo. A prefeitura interditou metade da pista e a SMT controlou o trânsito. O córrego Botafogo nem chegou a transbordar, mas era muita água e muita correnteza. Embaixo dessa ponte, também na Marginal, virou uma cachoeira. Estou parado aqui na Marginal Botafogo, ilhado, não tem como seguir viagem enquanto a chuva não parar. O viaduto da Avenida H, que passou por obras de drenagem para evitar alagamentos, adivinha? Alagou. Tanto que esse carro aí ficou boiando. Ali perto, o Lago do Parque Flamboyant invadiu o gramado. Uma moto foi embora com a enxurrada no Alto da Glória. E na Avenida Anhanguera, um motoqueiro quase foi arrastado. A altura da água impressionava. Carros e ônibus ficaram parados e um longo congestionamento se formou. A chuva foi tão forte que derrubou parte do muro do estádio do Vila Nova. Houve alagamentos em muitos outros pontos de Goiânia e em Aparecida também. Os estragos em Goiânia foram muitos. E aqui a gente está em um outro lugar que há quase 2 anos foi palco de uma das maiores tragédias da capital quando a gente fala de água. Aqui houve uma enchente enorme. Todas essas casas tiveram muito prejuízo, perderam todos os móveis, eletrodomésticos, comida, roupa. E quando cai uma chuva como a de hoje, como é que vocês ficam, seu Nilzaí? Ah, nós fica tudo já assim, todo mundo fica tenso, sabendo que qualquer hora pode alagar a rua, não por causa do até problema do dique, não. É problema que a rua alaga pela enxurrada que vem, aqui também já alaga, aquelas enchentinhas pequenas aqui, tem toda chuva que dá enchente aqui. E tem chuva mais forte vindo por aí, né? Tem. A previsão do tempo falou hoje que amanhã à tarde nós teremos tempestade de novo, né? E aí? Uai, ficamos aí esperando, porque nós não temos ninguém que responde por nós, nós só temos aqui que pagar imposto, só. Nós não temos direito de nada. Para dona Luzia, fica difícil dormir. Se a gente tiver com sono muito pesado, se transbordar ou romper a barreira, o dique lá, quando a gente percebe, já está alagado. Não tem jeito de salvar nada. Só para você de casa ter uma ideia de quanto esse pessoal dorme com o olho aberto, outro fechado, olha o que, eles têm aqui em casa. É uma canoa. Isso aqui não é só para ir para pescar, não. Porque ela é e já foi usada pelos moradores aqui do setor São José. O senhor, da última vez, teve que socorrer um monte de gente, né, senhor Isaías? Ah, foi. Se não fosse essa canoa que você acabou de sair dela ali, muita gente tinha que ficar esperando aí o bombeiro, que nem material para salvar as pessoas, eles não tiveram. Porque as enchentes eram tanto ponto de enchente que já tinha acabado com tudo que eles tinham de recurso. E eles têm razão para ter medo. O perigo está ali do lado. Olha só, gente. Aqui é o quintal, digamos, da casa da Dona Luzia. Mas presta atenção. Exatamente é aqui o barranco do rio que está praticamente cheio e do lado de lá já esbarrancou bastante. Bastante, está bem esbarrancado. E quando esbarranca de lá, porque foram tocando em tudo de lá para cá, aí quando esbarranca fica tudo dentro do córrego. Por isso que o córrego está assoreado. Se passaram 2 anos da enchente que atingiu mais de 200 famílias no setor São José. E sabe o que a prefeitura fez para impedir que tragédias assim ocorram de novo? Nada. 2 anos depois não tem nenhuma obra. Nenhuma, nada. Para acabar com esse alagamento da rua aqui é fácil, é só fazer 2 bocas de lobo lá em cima para captar a água que desce pela rua, evitar esse povo aqui sofrer enchente pequena. O problema dos alagamentos em Goiânia é velho, é só chover que eles reaparecem. Até porque as obras da prefeitura não têm resolvido. A dona Luzia fica esperando uma providência para ver se um dia ela vai conseguir dormir sem ter medo de acordar no meio da enxurrada. A Defesa Civil fica preocupada, vem aqui, conversa com a gente, mas até agora nada foi resolvido. Eles falam que não pode dragar o córrego porque tem tá esperando uma resposta do Ministério Público. Então a gente venha pedir o Ministério Público para que venha fazer alguma coisa pela gente, porque agora só nos resta pedir para o Ministério Público.